like you always do. Bom dia, gente, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Rádio, eu tenho 25 anos, sou médica e, como vocês podem ver, estou de plantão. Acabei de chegar aqui no plantão, sabe que eu tava sendo trabalhada durante tempo, né? E aí eu vim aqui pro Belém buscar minha família, buscar meus amigos, passar um tempinho aqui. E aí eu aproveitei e falei, vou pegar um plantão da UPA que eu sempre trabalhava. E aí hoje eu tô de plantão de 12 horas de uma. Acabei de chegar agora às 7h10. Tá sem paciente por enquanto, esperando aí na porta. E aí eu falo um pouquinho pra vocês. Eu tô meio, tipo, doente essa madrugada, tive febre, tipo, tava super bem. Peguei o plantão super bem, aí tive febre essa madrugada. Mas tudo bem, agora eu tô melhor, tô com menos pepido. Torcer pra não ter febre durante o dia hoje, né? Porque estou trabalhando. Olha aqui o sistema. Não tem nenhum paciente esperando atendimento. O último atendimento foi 15 minutos. Geralmente manhã cedo é bem tranquilo. Vai ficando lotado, mas sei lá, por volta das 10 horas da manhã. À tarde geralmente é bem corrido. Mas esse horário da manhã é tranquilinho. Agora é 1h30. Eu tô indo almoçar agora, parei agora pra almoçar. E assim, correria, correria mesmo. Só tô com vocês agora porque eu parei pra almoçar rapidinho. Porque tá loucura aqui a UPA. Hoje eu tô pé frio. Então é isso, depois eu conto um pouco mais pra vocês de como é que tá sendo o plantão e o que eu atendi e tal. Tô agora aqui no Star Médico, meu horário de descanso. Todo plantão de tipo 12 horas e tal tem um horário de descanso, é previsto por lei, enfim, tudo certinho. Porque, gente, não adianta você querer dar 12 horas de plantão sem nenhum tempo de descanso. É uma coisa muito cansativa mentalmente. Plantão é uma coisa muito cansativa mentalmente, porque você tem muito paciente tranquilo, que é aquela coisa básica, mas tem muito paciente que você tem que quebrar a cabeça, porque pra dar diagnóstico, paciente grave, então é uma coisa muito estressante e cansativa. A gente precisa ter esse tempinho pra refrescar um pouco a mente. Não adianta, por exemplo, meu horário de almoço, acho que eu parei, tipo, 15 minutinhos. Eu literalmente só engoli a comida. Então, precisa ter um tempinho aí. E é uma coisa prevista por lei. Acho que nem todo mundo sabe isso. Mas é algo bem rápido. Aí eu vim pra cá, vou ficar mexendo um pouco no celular. Já voltar. Atendi bastante paciente. Vários bem, tipo, complicados. Alguns mais graves. Mas isso aí. É a vida de plantão e porta de UPA. Tem de tudo. E atualmente tá muito lotada a UPA. A gente tá com um médico a menos. Diminuíram aqui do que tava nos meus últimos plantões. Pra quem não sabe, eu tava sem dar plantão desde janeiro, né? Porque eu mudei pro Rio de Janeiro e lá eu não tô trabalhando, tô só estudando. Mas aí, eu pensei que eu fosse estar um pouco mais sem prática, sem mão, por estar um tempo parado. Mas acho que não. Foi bem tranquilo. Enfim. Também ano passado eu dei plantão até morrer. Eu dava plantão quase todo dia. Eu cheguei em casa, deixei meu óculos em cima da mesa, tava incomodando, mas enfim, eu vou já tomar um banho, morrer na cama, mas deixa eu falar pra vocês, gente, hoje foi assim, cansativo demais. De quando eu dava plantão, eram 5 médicos na porta, agora diminuíram pra 4, então eu já sabia que tava, acho, bem mais um caos. Só que hoje minha irmã falou que minha irmã tá dando plantão, ela, tipo, pegou a minha escala e hoje ela tava de plantão. Ela falou que, tipo assim, já estava um caos. Mas eu consegui levar o caos completo pra UPA, porque a UPA nunca esteve tão lotada igual hoje. E, gente, só peguei paciente, tipo assim, grave, enfim. Crise convulsiva que eu tive que fazer diazepam, aí não funcionou. Aí eu tive que fazer hidratalizar, né, fazer fentoína. Aí a gasometria dele veio precisando repor bicarbonato, repus bicarbonato, enfim. Paciente chegando, saturando 80, que eu tive que botar oxigênio, fazer tudo. Internar. Então, assim, foi cagada atrás de cagada. Aí, pra piorar, no final do dia, simplesmente um dos consultórios, dois consultórios, a impressora parou e o outro, que era o meu, tipo, a impressora tava ok, mas o sistema dele tava dando muito erro. Então, toda hora dava erro e aí demorava horrores a mais. Então, ficou lotado. Gente, foi o caos. Tô muito, muito cansada. Enfim, tiveram vários pacientes leves, tipo, síndrome gripal, covid, mas, tipo, quadros leves. Mas tiveram alguns mais gravezinhos, assim, que acaba que esses esgotam muito a gente. E agora está me dando febre novamente. Pelo menos me deu só depois do plantão. Cheguei em casa agora, eu e minha irmã. Eu vou tomar um banho e dar uma descansada. Amanhã eu preciso estudar.
aqui, né? Porque, enfim, desde que eu viajei ainda não estudei. E aí eu vou tentar falar um pouco pra vocês o meu dia amanhã estudando. Um dos hábitos que eu amo é ler livro durante a manhã. E aí na casa da minha mãe eu adoro nesse espacinho que é na rede, na varanda, olhando essa vista incrível. Sério, o melhor jeito de começar o dia. Acabou que depois que eu li o livro, minha mãe me chamou pra fazer algumas coisas e aí acabei saindo com ela. Não estudei praticamente nada durante a viagem. Mas enfim, eu tava um tempão sem... Tava acho que quase 6 meses sem ver minha família direito, amigos. Então eu aproveitei bem. Essa cena aí que já tô filmando já é na minha casa aqui no Rio de Janeiro, de volta. De volta à rotina de estudos. E aí eu tava... Na verdade corrigindo um simulado, que foi basicamente a única coisa que eu fiz durante a viagem, foi esse simulado aí que eu tinha feito da minha plataforma mesmo de ensino, que é da Hardwork. Então, chegou na hora de corrigir o simulado, ver o que eu errei, pra aprender com os erros. Tô aqui corrigindo esse simulado, eu já corrigi ele em questão de certo e errado, agora eu tô dando uma olhada nos comentários das questões, então eu tô aqui com o iPad aberto e as questões, então toda questão que por acaso eu errei ou eu tive uma dúvida, eu venho aqui olhar o comentário e aí se eu achar necessário eu faço uma anotação. Então meus simulados sempre ficam com bastante anotações, porque às vezes mesmo acertando eu anoto alguma coisinha que eu achei interessante. Então, é uma boa forma de aprender e testar o conhecimento. Eu gosto bastante de fazer simulados. Bom, geralmente, quando eu erro alguma questão, eu gosto de ler o comentário, como eu falei pra vocês, e eu faço anotação do que eu achei importante na própria folha mesmo do simulado. Em alguns casos, só que eu acabo pegando e anotando em algum lugar, num resumo, num post-it. Nesse caso aí, eu decidi anotar na folha do caderno inteligente. E aí, o assunto que eu anotei foi trauma hepático, classificação em graus. Eu decidi anotar nessa folha porque é um assunto que eu erro bastante. E sempre fico na dúvida, acabo me enrolando nessa classificação. Eu acho um pouquinho chatinho de decorar. Então, achei importante deixar anotado no caderno inteligente, que é um local que eu tenho um acesso melhor do que pegar para revisar esse simulado. Todos os simulados que eu faço, eu guardo numa pastinha. E aí, de vez em quando, eu posso dar uma olhadinha rápida na... revisão do que eu errei, mas querendo ou não, não é uma coisa que eu tenho um hábito de sempre ficar pegando pra reler. Já o que eu anoto no caderno inteligente ou em algum flashcard, eu tenho acesso mais fácil e eu acabo revisando mais vezes. Então esses assuntos que eu vejo que eu tenho mais dificuldade, que eu tô sempre errando, eu prefiro anotar em algum outro lugar que eu possa revisar outras vezes. Gente, tava sumida aqui do canal porque meu computador parou de funcionar, simplesmente morreu. E aí ele tá levando na iPlace, tá lá consertando. E aí por isso que eu estava sem clicar vídeo. Eu ainda estou sem computador, então estou improvisando aqui na edição. Não vai ficar tão bom igual quando edito pelo computador. Mas é o que teremos por enquanto. Vou ficar editando com meu iPad, enquanto meu computador não chega, mas me deram um prazo de até 7 dias úteis agora, considerando o tempo que já passou. Então em breve estarei com meu computador e aí eu consigo editar melhor, porque no iPad é bem ruim de editar. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, não esqueça de se inscrever aqui no canal, clicar no gostei e até o próximo vídeo. Beijo, gente!